Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, sejam bem-vindos ao canal Luber Game, um canal exclusivo de game, um canal para quem realmente é amante de videogames. Se por acaso você não conhece meu canal, o canal Luber Game, é onde que eu posto jogos para aqueles que não conhecem passarem a conhecer, para aqueles que já conhecem matar a saudade e os demais apenas verem o noob jogar. E a maioria das vezes, pode ter certeza, é vendo o noob jogar. Agora, se você quer realmente conhecer o canal, eu recomendo vocês irem na aba Playlist. Lá na aba Playlist, os jogos estão... E os vídeos estão bem catalogados direitinho, estão bem organizados. Com certeza vocês vão achar um jogo que lhe agrade ou uma categoria de jogo que agrade vocês, tá ok? Trazendo para vocês o gameplay de Mass Effect Andromeda aqui para vocês. Vamos direto ao gameplay, que é o que vocês querem ver. Esse aqui realmente está legendado em português. Por que que eu estou falando isso? Porque o Mass Effect 3, que eu trouxe para cá um vídeo anterior, esse aqui, estava todo em inglês, e você sabe que jogo de RPG tem que ter as legendas em português para aqueles que não manjam de outra língua a não ser o português. Esse jogo é da BioWare, a mesma que faz, e distribuído pela EA, né? A mesma que faz Dragon Age Inquisição. Então vamos lá, sem enrolação, vou direto ao gameplay, que é que vocês querem ver. Vamos ver se tem as legendas aqui. Só. Vamos lá. Configurações. Idiomas, jogabilidade, controle, áudio. Legenda sim, as legendas estão em português. Isso é bom, já está configurado para as legendas. Início rápido, criar personagem, tem multiplayer aqui. Mass Effect Andromeda, ele é de 2017, de 21 de março de 2017. Coincidentemente, o Mass Effect 3 foi lançado dia 6 de março de 2014 e o Andromeda 21 de março de 2017. Vamos lá. Início rápido com Scott lá, Sara, Scott, vamos pro Scott. Eu posso criar personagem também. Vamos direto para aqui. Normal. Eu jogo no modo normal, eu começo todos os jogos no meu modo normal. Se o modo normal tiver muito difícil, eu abaixo por fácil. E se o modo normal tiver muito fácil, eu subo pro difícil. Porque eu não gosto de sofrer com o jogo e nem muito menos também passar fácil pelo jogo. Eu gosto de ter um equilíbrio, que você tem um equilíbrio, tem um desafio e ao mesmo tempo você consegue passar esse desafio sem sofrer tanto, tá? Ele só estimula o seu raciocínio. Eu gosto que jogo assim. O jogo estimula o seu raciocínio e ao mesmo tempo você consiga seguir em frente. Electronic Arts, né? Produzido pela BioWare. É muito bom esse jogo, tá? Every great moment in our history began with a dream. Em português a legenda. Each bold leap forward was achieved by those willing to do anything to attain it. Só faltou tá em dublado, né? Só tá legendado em português, já tá muito bom. Families, homes, the very birthplace of our species. Igual eu falei, um RPG futurista, né? É da mesma linha da Dragon Age, só que futurista, né? Mas hoje, whatever our reasons, we take the first steps toward a new future for humanity. Today, we begin to make our dream reality. Lembrando, gente, para quem gosta de jogos de RPG, tem uma playlist de jogos só de RPG aqui. Ano é 2185. A humanidade vive a era de ouro das viagens interestelares, né? Com a descoberta de ruínas alienígenas em Marte, nossa compreensão da ciência e tecnologia avançou milhares de anos. Sempre tem essa frasezinha, esse textozinho no começo aí. Tá aí, Mass Effect Andromeda. O gameplay, tá, gente? Demora de 20 a 30 minutos. Os vídeos mais prolongados são nas lives e são também nos tutoriais de Skyrim. Para isso, demora de 20 a 30 minutos. Algumas vezes eu passo para 40 minutos, mas como às vezes quando tem um diálogo, alguma coisa que dá uma esticada, mas é de 20 a 30 minutos o gameplay. Não adianta apertar qualquer botão para sair da cutscene, tá, do videozinho, porque ele não deixa. Mas o visual tá muito bonito mesmo. O jogo 2017. Eu diria que até agora, em relação a cutscene, tá com o visual até mais bonito que Cyberpunk 2077, que é um jogo 2020. Scott Ryder, né? We made it. Deep breaths. You're gonna want to take it easy. I've been taking it easy for 600 years. Ryder, Recon Specialist, Pathfinder Mission Team. Pathfinder Team, eh? The ones finding. Igual falei, vocês podem. Eu escolhi o Scott Ryder, mas você pode criar seu personagem, tá? E ter uma história em cima do seu personagem. Process saw the Andromeda Initiative evaluate thousands of potential habitable planets within the galaxy. Esse jogo quando saiu, tem que falar a verdade, esse jogo quando saiu teve algumas críticas com relação aos bugs, tá? Aos bugs, principalmente bugs faciais. Que eu fiquei sabendo, corrigiu boa parte, não corrigiu tudo, mas corrigiu boa parte. Vamos lá. Falando assim até parece fácil, não é? Escolha de tom e tal, emocional, lógico, casual e profissional. Aqui, ó. Esse aqui deve ser profissional, foi para isso que treinamos. Esse aqui é o casual, né? É que é fácil, não tem graça. Vamos ser bem profissional aqui. Parece fácil, não é? Eu diria, igual eu falei aqui, que eu gosto de jogar no modo normal. Porque o fácil demais não tem graça. Eu queria essa resposta, mas no jogo eu preferi profissional. E o difícil demais também, pra mim, jogo difícil demais. No modo insano também. Pra mim, perde um pouquinho a graça. Yes, Dr. Tepero. Good morning, Ryder. Are you feeling well? Vamos lá. Meu implante? Você se sente bem? Sim, estou animado. Não, animado não tô, não. Não tô com a cara de animado, não. Ainda estou descongelando. É isso mesmo. Ele tem um implante aqui, mas I feel like a 600-year-old popsicle. I hope we pack more coffee. Readings confirmed. Based on the levels of adenosine. O implante neural está funcionando adequadamente. Wait. Adeno what? It just means you're still shaking off your nap. No reason why we can't get you on your way. Though you may want to hang around while we revive your sister, it always helps to see a familiar face. I don't like the sound of that. Caramba, cara. O cara acabou de acordar. What's happening? It broke free. Just hang on. Engineering, report. Remedy cryobase offline. I'm almost inside. Hold on. This is Cora. I'm at the cryo bay. Brace for a reset. Everyone okay? I think so. What happened? We're not sure. Sensors are scrambled. But it's good to see you're up. Feels like centuries since we spoke. This is the Pathfinder. Mission teams continue preparations. Cora, Riders, report to the bridge. You heard him. Let's get him. We have a problem over here. It's Sara Ryder. Tentar. Tem que seguir ela aqui, não. Apesar que é lá, ó. Aqui eu posso falar com eles para ver se estão bem, né? Aqui tem um negócio aqui que eu posso pegar, ó. Examinar. Tá vendo? Mensagem de encarto. Olá, viajante. Esse é o seu primeiro Andrômeda. Dia em Andrômeda e tal, beleza. Vamos lá. Abrir. You ready? What's wrong? We got a surge of power. Investigue o defeito. Onde está o defeito para investigar, filho? Ryder could find it. He has a scanner. Quick, Ryder, use it to locate the vault. On it. I'll try to get tem um scanner aqui, ó. Aqui, ó. Defeito tá aqui, ó. Ryder, try scanning the whole conduit. Look for the vault. Mas é lá em cima então, né? Hurry, Ryder, find the vault. Não dá para ir lá não. Por aqui mesmo. Por aqui mesmo. Vamos lá. There's no indication of a fault in this component. Keep looking. Concluída. This equipment is operating normally. Concluída. It has to be here. Concluída. Relay 2C shows damage from a temperature spike. Found it. Bad relay. Tem mais alguma coisa aqui? Não. Deixa eu ver se tem mais aqui. Não. Não. Vamos pro painel ali. Inicie o transmissor de energia. Vamos lá. Terminal de energia. There. It's reset. Do it. We routed the current now. It's working. Readings are in the green. Thank God. That could have been the end of everyone in the cryo bay. Resolveu o problema? Resolveu. Good job, Ryder. Now we can get to the train. Call the bridge until Captain done. This won't hold long. Lexi said your sister's having some trouble. They're inducing a coma. Will she live? The prognosis is good. I wouldn't worry. Go ahead and take us to the bridge. O problema é que as legendas às vezes parecem em cima, às vezes parecem embaixo. Né? Você fica olhando em cima e lá embaixo. Aí complica um pouquinho. Lembrando que aqui, gente, não tem uma playlist no canal de RPG, só com jogos de RPG. Se você é fã de jogo de RPG, entendeu? Vocês vão gostar. Muitos jogos de RPG. Inclusive na aba comunidade eu coloquei uma pequena visualização, uma pequena amostra dos jogos de RPG postada aqui no canal. Sam, we need eyes out there. Attempting to adjust sensor array. Alec, please. You may be Pathfinder, but this is my ship. Captain, the protocol's clear. In the absence of communication with the Nexus or the other arcs, we proceed to our appointed golden world. Solid ground. If it's even out there. Nobody said anything about running into an energy cloud, and that's just a wild guess what we hit. Alec, I need to assess the damage. Stop the bleeding. We've got 20,000 people asleep on this ship. Let's give them a chance to wake up. Can you blame her? Não, eu prefiro terra firme. Ela quem decide, ela é a capitana. She is the captain. I think she gets the final word. Well, he might. This isn't about having the final word. Yes, sir. We're coming through. My God. Is that our golden world? That's Habitat 7. New Earth, if we're lucky. Caramba, se a Terra Nova é aquela ali, nós estamos ferrados. All of our long-range scans told us it was in the green zone. Perfect for human settlement. Doesn't even look the same. Ah, parece perigoso, nem parece ser o mesmo lugar. Não podemos desistir agora. Ah, lógico. Parece perigoso. Parece. She's right. It looks pretty dicey from here. Are we sure about those scans? It's a good question. Things can change. It's been 600 years. Sam. The energy from the phenomenon is dumping our senses. Planetary conditions are unknown. We're marooned. 20,000 souls adrift at sea. And when the power runs out and stays out, we need to know if that's safe harbor. And if it's not? As Pathfinder, it'll be my job to find an alternative. It's what we trained for. But if this goes well, we are already home. All right, just make it quick. Harper, the rest of the team should be awake by now. Have them spin up 2 shuttles. Planetfall in 30. Yes, sir. Yes, sir. A stubborn one, isn't he? Vou fazer igual o Spock, lógico. Your guess is as good as mine. We may be related, but I still haven't figured him out. Just as long as he knows what he's doing. It's not like the cavalry's coming to save the day. I need an ETA on our sensor repairs. We're blind out here. Tá vendo? Um jogo de 2017 com os gráficos muito bom. Entendeu? É, ele sofreu, não foi com os gráficos quando foi lançado, foi com os bugs. Começou a dar. Espero que tenha resolvido. Falaram que resolveu. Mas she beat me into the world by 1 minute. Couldn't wait to get started. Well, don't worry. I'm sure Sara will pull through. Eu espero que resolva o problema do Cyberpunk 2077. É uma pena. Apesar que eu não ligo muito para os gráficos, não. Do Cyberpunk, não. Eu quero é o RPG puro, entendeu? O RPG puro que me interessa. E isso eu até agora não encontrei jogando Cyberpunk. Crashing the party, huh? Sorry. Got it. That should do it. Não, Cyberpunk 2077 não. We expecting trouble, Sam? A precaution. Please arm yourself, Ryder. Beleza, vamos colocar uma arma. Hope I won't need this. You never know. Now let's get to the shuttles. Vamos examinar aqui manual do campo da equipe exploradora. Aqui introdução, como entregar a equipe exploradora, você desempenha um papel importante nos esforços da iniciativa Andrômeda para se estabelecer na nova galáxia. É uma nova galáxia, não é a galáxia, é uma outra galáxia. Dr. Carlyle, with everything going on, I think the Ark needs you more than we do. Pathfinder wants a medic on hand, and if that is home down there, I'm happy to knock on the door. Não pode complicar. E se a nossa casa estiver lá embaixo? Fico feliz em bater na porta. A situação pode se complicar. Somos dois. Vamos fazer o raciocínio meio Spock, né? Para quem não conhece Spock, pessoal mais novo aí, é da Jornada nas Estrelas, um seriado dos anos 60, anos 70, acho que é dos anos 60. Muito famoso, entendeu? E eu gosto muito de Star Trek, que é a Jornada nas Estrelas. E o Spock, ele vê sempre pelo lado lógico das coisas. Às vezes esse lado lógico nem sempre é o correto para uma situação, né? Às vezes as emoções humanas, porque o Spock, ele é um vulcano. Às vezes a reação humana pode dar uma solução para determinadas situações. E já teve na própria temporada várias situações dessa, né? Que a lógica do Spock não poderia ser empregada, né? Fiquei sabendo o que aconteceu, sua irmã é forte, ela vai ficar bem. É casual isso aqui, né? É bom mesmo. Não devemos nos preocupar. Bom mesmo. Bom mesmo. Agora vamos pro... We bet on whose boots would hit the ground first. This isn't how I wanted to win. Well, knowing Sara, she'll want to go double or nothing on who climbs the tallest mountain. Don't let it get you down. I need you sharp. I understand. São Ryder, Alec Ryder, Scott Ryder, Sara Ryder, quer dizer, é uma família que está ali. Okay, team, listen up. I chose each of you for the Pathfinder team, not just because you're talented and passionate. Você pode jogar multiplayer, eu falei, né? You're dreamers, like me. We dream of exploring the unknown, finding the edge of the map, and then discovering what lies beyond. When people look back on this, and they will, they'll remember we didn't give up. That we kept dreaming, that our first few faltering steps in Andromeda were the beginning of everything they know. We only get one chance to be first. So, let's go make history. Been waiting 600 years for this. A armadura, o traje, né? É maneiro, né? This is Shuttle 1. Switching to manual guidance. Shuttle 2, taking your lead. Good luck, Pathfinder team. Esse traje fez me lembrar muito bem um filme feito por Tom Cruise, O Turista. Se não me engano, ele tinha um clone no planeta. Só me lembro qual que era. Wow, look at that. Whatever it is. is, it stopped the Hyperion in its tracks. It appears to be an unstable mass of dark energy. If you say so, steer clear of it. Getting some chop here. Gravity anomalies detected. See if I can even it out. My stomach would appreciate that. Pois já foi. Accelerating to cruising speed. Ryder, we didn't have a chance to meet back in the Milky Way. Name's Liam Costa, security and response specialist. Good to meet you, Liam. Hard to believe we're finally doing this. Sure beats reading the brochures. Beginning our deceleration. Planet's dead ahead. Entry. Here we go! The flight guidance is scrambled. It'll pass. The controls are fighting me! Adjust approach factor 3 degrees to start. Now approaching upper troposphere. Isso é entrar na atmosfera, né? Holy! Shuttle 2, are you seeing us? Copy that. Doesn't look like a golden world from here. Tá vendo? As legendas às vezes ficam em cima, às vezes ficam embaixo. Mas igual o Dragon Age Inquisição, as legendas geralmente fica só em cima, né? Já era, ou não? Eu caí também? Acceleration increasing. No kidding! Your jump jet is malfunctioning. Get it working! Approaching terminal velocity. Sam! Esse é o planeta que vai substituir a Terra? Caramba! O jogo tem umas demorinhas na renderização, né? Então dá uma perda de frame de gráficos. Ryder, come in. Hyperion, Sam, anyone there? Save your breath, Ryder. Sam's offline, comlink's trashed. I'm surprised we aren't too. Isso realmente aconteceu? Algum sobrevivente? Did the others make it? I don't know. It was all a blur. Shuttle split in two. This is like some nightmare. Yeah. No way this is home. Looks like we're gonna find some high ground. See if anyone else is alive. Come on. Ryder, how's your survival training? Aí, gente, igual prometi, ainda ganhei uma conquista ainda. Primeiro contato. Tá aí, entre 20 a 30 minutos de vídeo. Chegamos aos 30 minutos de vídeo. Espero que tenham gostado. Se vocês acham que esse jogo merece uma live, é só deixar no comentário. Eu falo isso muito para jogos de RPG, ok? Muito obrigado por ter assistido até agora. Espero que tenham gostado, fiquem com Deus e fui!